encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 24, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Em discussão. Agora são 2h07. Você acompanha neste momento a reunião ordinária de plenário desta terça-feira. Proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo governador do Estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 149 de 2021, encaminhando emendas ao projeto de lei número 2657 de 2021, que institui o projeto Mãos Dadas. A presidência comunica com pesar o falecimento do senhor Gilmar Teodoro de São José, prefeito do município de Perdigão. E atendendo solicitação do deputado Fábio Avelar de Oliveira, determina que seja feito um minuto de silêncio em homenagem póstuma. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oradores inscritos para o grande expediente. Com a palavra, a deputada Ione Pinheiro. Boa tarde a todas, boa tarde a todos aqui presentes, boa tarde, presidente. Estou aqui hoje, num momento de pandemia, um momento de sofrimento que nós temos visto todo o povo mineiro. Um momento de reforçarmos a nossa fé e de sermos solidários com todos aqueles que precisam. E vimos, nos últimos dias, a Arçai publicando uma infeliz resolução, a resolução 154, que culminou com o aumento da taxa de água e de esgoto para a maioria da população mineira. Um reajuste, gente, que principalmente prejudicou os mais carentes e tratou todos, independente de qual município, como se todos fossem iguais. E nós estamos vendo agora, no mês de agosto, chegando às contas da água e do esgoto nas residências. Olha, um absurdo, um grande absurdo. Um absurdo porque nós não podemos cobrar por um esgoto que nós não temos tratado. Unificaram a taxa. Não importa se tem o tratamento feito pela Copasa. Temos municípios que estão sendo penalizados porque a própria Copasa não cumpriu o contrato que ela tinha. Temos aqui como exemplo minha querida Ibirité, minha querida Sarzedo, Taquaraçu de Minas e várias outras cidades, que há mais de 10 anos, senhor presidente, concedeu essa autorização para a Copasa. A Copasa não cumpriu, a Copasa não fez a sua obrigação, a Copasa não fez o seu dever de casa. E hoje, quem vai pagar pelo aumento da taxa é o município, são as pessoas que moram lá, são as pessoas que lutaram pela ida da Copasa. Então, eu fico hoje pensando, será que é justo?
Xerá que é justo com o povo de Sarzedo, com o povo de Ibirité, com o povo de Itacoaraçu, aumento dessa taxa? A SAI deveria sim hoje cobrar é da Copasa, que é a Copasa que não cumpriu a sua parte no município, e não o cidadão. O cidadão que é sofrido, carente, que é o trabalhador. Então eu fico aqui hoje fazendo um apelo à SAI para que reexaminar esta resolução, que ela pode sim, com certeza, ser cancelada de forma rápida, simples. Quero deixar também aqui claro que já acionei o Ministério Público em meados de julho, que nós não podemos aceitar. Isso é uma falta de respeito com o povo mineiro que cumpre as suas obrigações. Então, faço um apelo aqui hoje à SAI e ao governo de Minas, que rápido revogue a resolução 154, que só vem prejudicar ao povo de Minas Gerais, ao povo carente. Nós não podemos aceitar esse absurdo que é uma taxa de água e de esgoto que acontece aqui em Minas Gerais. Estou aqui hoje, gente, com um exemplo de uma conta que no mês aqui, ó, de agosto, pagou R$ 229,00, R$ 45,95 como a taxa de esgoto. E esse mês, a conta já veio com R$ 299,00, passando a taxa de esgoto para R$ 107,13, um aumento de 50%. Gente, o povo não pode pagar por esse absurdo que a SAI está cometendo. Uma agência reguladora que foi criada pelo próprio Estado. Uma agência reguladora que ela tem a obrigação de olhar pelos munícipes, que ela tem a obrigação de olhar para os menos favorecidos. Então, eu peço ao governo de Minas que, junto com a SAI, revogue o mais rápido possível a resolução 154 e seja justa com o povo mineiro. Obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Ione Pinheiro. Com a palavra, deputada Laura Serrano. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas parlamentares, a todos que acompanham presencialmente ou virtualmente a reunião de plenário de hoje. Eu venho falar sobre um projeto extremamente importante na educação do nosso Estado, proposto pelo governo de Minas, algo que tenho certeza que muitos mineiros gostariam que já tivesse sido feito há anos e que agora vem se tornando realidade. O Trilhas de Futuro. O Trilhas de Futuro é um programa desenvolvido pelo governo de Minas, liderado pela Secretaria Estadual de Educação, que vai proporcionar cursos técnicos profissionalizantes, inicialmente para 40 mil alunos da rede pública estadual. Isso é garantir, em um momento onde a gente está vivendo uma pandemia, em um momento onde a recuperação econômica pós-pandemia vai ser extremamente importante para a qualidade de vida dos mineiros, é garantir que os nossos jovens estudantes de escola pública tenham mais oportunidades de entrada no mercado de trabalho. O Trilhas de Futuro, ele foi definido e elaborado com muito cuidado, e ouvindo várias áreas, com o objetivo de que a gente tivesse os resultados mais assertivos de empregabilidade para os nossos jovens aqui em Minas. O Trilhas do Futuro, ele definiu os municípios prioritários e os cursos que serão oferecidos com base não só de uma escuta muito cuidadosa de todo o setor produtivo para avaliar aquelas profissões que são mais necessárias nesse momento de crescimento que a gente espera ter no pós-pandemia, ouvindo também a Secretaria de Estado de Educação e a comunidade escolar com o objetivo de avaliar quais que eram os anseios desses jovens,
quais que eram os cursos que teriam uma maior adesão por parte dos jovens mineiros, os jovens de escolas públicas. Foi feita também uma atuação por parte da SEDES, da Secretaria de Desenvolvimento Social, para que a gente conseguisse gerar esse link tão positivo de articulação entre o que as empresas, o que o mercado precisa hoje em termos de mão de obra e o que os nossos alunos, os nossos estudantes gostariam de ter como profissão, de atuar no mercado de trabalho depois de completar os seus estudos no ensino técnico profissionalizante. O Trilhas de Futuro é isso, é um programa que visa um melhor futuro para os nossos jovens em Minas, um programa que busca, com as raízes no presente e no que os jovens buscam como oportunidades, gerar os melhores resultados para o nosso Estado. E, mais uma vez, o foco é maior empregabilidade, o foco é mais oportunidades para os nossos jovens em Minas, o foco é recuperação econômica pós-pandemia, o foco é melhorar a vida dos mineiros. É uma visão que não olha só para o curtíssimo prazo, é uma visão que sabe que a gente vai precisar de uma recuperação econômica importante e que a nossa juventude em Minas faz parte disso. E por isso é tão importante o Trilhas de Futuro. Mais uma vez, são 40 mil vagas em cursos técnicos profissionalizantes para os nossos jovens de escolas públicas. Esse é um ponto muito relevante para a gente destacar. E as inscrições, elas vão até o dia 30 de agosto. Então, a gente está falando de inscrições até segunda-feira da semana que vem. E, por isso, eu faço questão de, inclusive, aqui em plenário, trazer a importância desse programa. A Secretaria de Estado de Desenvolvimento Econômico, ela fez um mapeamento com as empresas mineiras que responderam um questionário e apontaram suas demandas por mão de obra. Foi apresentado também um estudo das empresas que estão se instalando no Estado com a possível demanda de empregabilidade. Já é sabido que o governo Zema, o governo de Minas hoje, traz recordes de investimento para o nosso Estado e essas empresas que estão se instalando aqui, que vão gerar renda, vão também gerar muito emprego para os mineiros. E os jovens mineiros não podem ficar fora dessa e é por isso que essa capacitação é tão importante, tão necessária. E, mais uma vez, é uma capacitação que visa atender aos anseios da juventude mineira e visa esse link real com o mercado, qual é a demanda hoje das nossas empresas, qual é a demanda hoje do mercado. Isso é fundamental para que a gente possa, de fato, ter programas educacionais, profissionalizantes, mas que geram resultado efetivo em termos de ganho de renda e de empregabilidade da juventude mineira no nosso Estado. A Secretaria de Desenvolvimento Social, ela foi parceira com um estudo sobre qual curso que tem a maior demanda de empregabilidade em cada município. Então, isso foi tudo feito também, mais uma vez, com muito cuidado, muita responsabilidade, muita razoabilidade, buscando trazer mais resultados para a nossa população. Essa iniciativa, que é liderada pela Secretaria de Estado de Educação, que é a gestora do programa Trilhas de Futuro, ela tem um investimento de 534,7 milhões de reais. 534 milhões de reais do dinheiro dos pagadores de impostos mineiros que estão sendo aplicados diretamente naquilo que hoje é a prioridade também da população, que é a educação dos nossos jovens. São 534 milhões de reais, respeitando o dinheiro do pagador de impostos, que vão ser aplicados para que a nossa juventude tenha mais oportunidades de futuro. São 534 milhões de reais do dinheiro de todos os mineiros que pagam impostos no dia a dia, que vão ser aplicados para garantir uma melhor recuperação econômica no pós-pandemia, que vai ser importantíssima para que a gente tenha mais famílias vivendo com dignidade, de forma adequada. São 40 mil vagas para os cursos técnicos profissionalizantes, cursos gratuitos, ou seja, os alunos das escolas públicas estaduais do segundo e do terceiro ano do ensino médio ou do EJA vão poder fazer esses cursos sem ter que pagar nenhum tipo de mensalidade. Inclusive, eles vão ter um auxílio de vale-transporte e vale-alimentação no valor de R$ 18,00 por aluno, para que ele possa ter todas as condições necessárias, independentemente de nível de renda da família, para poder acessar esses cursos profissionalizantes.
São 78 cursos priorizados, mais uma vez, 78 cursos que não foram tirados do nada, 78 cursos que foram mapeados, um diagnóstico cuidadoso do nosso Estado, para que esses jovens formados possam, de fato, ter reais chances de empregabilidade como técnicos, como profissionais no nosso Estado. E 425 municípios que são atendidos por esse primeiro Trilhas de Futuro. O curso ele vai ter a modalidade presencial, claro, respeitando as medidas sanitárias e de prevenção à Covid-19, serão integralmente gratuitos. O governo de Minas vai custear, mais uma vez, vale transporte, vale alimentação, no valor de R$ 18,00 para esses estudantes. O curso tem uma duração de 1 ano e meio. São cursos robustos que vão garantir que esses alunos, ao se empenharem, vão ter a capacitação adequada para adentrar o mercado de trabalho. 78 cursos técnicos em 12 eixos tecnológicos nas instituições credenciadas. E as expectativas é que essas aulas comecem agora, em outubro de 2021. A gente tem pressa. Minas precisa de cada vez mais garantir oportunidades para os nossos jovens. Aqui eu vou citar para vocês alguns dos 78 cursos, só para exemplificar. A gente tem cursos técnicos profissionalizantes na área de eletrotécnica, enfermagem, sistemas de energia renovável, mecânica, mecatrônica, vendas, edificações, automação industrial, mineração. São diversos cursos importantíssimos com reais chances de empregabilidade dos nossos jovens, na área da saúde, na área de tecnologia, na área onde o jovem achar que fosse mais interessante a participação dele no mercado de trabalho, para desenvolver essas oportunidades, para, inclusive, no futuro, poder dar mais dignidade para suas famílias. Novamente, o público-alvo, o projeto é voltado para jovens estudantes de escolas públicas matriculados no segundo e no terceiro ano do ensino médio, além dos alunos de educação de jovens e adultos, alunos da EJA. Existe uma ordem de priorização. As 40 mil vagas são distribuídas prioritariamente para os jovens de escola pública. Caso não sejam todas preenchidas, existe a possibilidade também para jovens de escolas particulares se inscreverem ou mesmo jovens egressos do ensino médio. Mas lembrando aqui que a prioridade é para a inscrição dos nossos jovens de escolas públicas estaduais, segundo e terceiro anos do ensino médio e educação de jovens adultos da EJA. Deputado. Outro ponto importante. Cada candidato, ele pode se inscrever em até 3 cursos de interesse no momento que for fazer a inscrição. E o turno e a instituição de preferência. Então, existe a possibilidade, inclusive, dessa escolha dos 3 cursos profissionalizantes que seriam de maior interesse. E essa inscrição é feita até 30 de agosto pelo site www.trilhasdefuturo.mg.gov.br até próxima segunda-feira. Por isso que eu estou fazendo questão de trazer esse ponto aqui no plenário de hoje. Mais uma vez, é algo que os mineiros esperam há muitos anos. A gente sempre ouviu falar da necessidade de capacitação de nossos jovens. A gente sempre ouviu falar de como é importante também focar a educação nos cursos técnicos profissionalizantes. As universidades são importantíssimas, sem dúvida, mas existe um espaço gigantesco no mercado de atuação profissional para os profissionais de ensino técnico. Então, o que o governo vem fazendo hoje é o Trilhas de Futuro, é a educação voltada para os anseios dos nossos jovens, voltada para aquilo que vai gerar empregabilidade e melhores oportunidades no futuro. Obrigado, deputada Laura Serrano. Só para ilustrar o que Vossa Excelência acabou de dizer. Em 2003, quando foi entrado em vigor o Estatuto do Desarmamento, logo na sequência, a revista Veja fez uma pesquisa para saber quais seriam os trabalhos e os motivos que ajudaria a evitar a criminalidade crescer. Porque naquela época o governo disse que diminuiria a criminalidade. Nós tivemos, naquele ano, 34 mil assassinatos.
um ano de 2017, 65. Então, muito pelo contrário, a criminalidade cresceu. Mas por que não acompanhou a pesquisa que foi feita pela revista Veja, que era os 10 itens que ajudaria a diminuir a criminalidade? Sabe qual era o primeiro? Ensino profissionalizante. O segundo, esporte e lazer. O ensino profissionalizante, cada vez mais exigido pelas empresas, mais exigido nas disputas e nas concorrências pelas vagas. É muito importante que o governo faça isso. Nós temos exemplos em Uberaba, da FET, que é a Fundação Intec de Ensino Profissionalizante, é muito boa, coloca inúmeros jovens no mercado de trabalho, e nós precisamos. Nós temos que analisar também que a questão da Europa, dos Estados Unidos, não é só faculdade que dá condições de vida, não. Muitos países usam como principal o ensino técnico profissionalizante, o ensino que coloca o adolescente no mercado de trabalho. No Brasil, muito pelo contrário, veio o Estatuto da Criança e do Adolescente, que criou inúmeros delinquentes para o Brasil afora, não deixou que os adolescentes trabalhassem. Só na forma de aprendiz, numa forma diferenciada, que o empregador tem as mesmas obrigações que o adulto. Bom, outro fato que eu gostaria de aproveitar rapidinho, deputada, é a questão do Colégio Tiradentes. O governo está se propondo, parece que, construir ou estabelecer mais 30 escolas Tiradentes pelo Estado afora. Araxá é uma daquelas escolas que nós estamos buscando, já houve todos os fornecimentos, os preenchimentos do requisito, e precisa de uma resposta rápida da Secretaria de Educação, porque senão não dá tempo do ano que vem começar os cursos. E outra escola, que é a escola, o Colégio Ordem e Progresso, que nós temos só um em Belo Horizonte, que é um colégio da Polícia Civil. Em Uberaba, já conversei com a direção da Polícia Civil, mas falta uma decisão da Secretaria de Saúde, de Educação, perdão. Então, nós precisamos ter um contato com a secretária para poder tomar essas decisões. Eu estive lá, mas ela não estava, falei com o assessor dela, nos atendeu muito bem, mas acho que o poder de decisão dessas questões é da secretária. Então, nós precisamos agilizar. O governo quer fazer. O governo está aí se propondo a melhorar cada vez mais a educação desse Estado, principalmente na área que Vossa Excelência acabou de dizer, que é o ensino técnico profissionalizante. Muito importante a sua fala, a sua defesa. Leve com você a minha solidariedade. Obrigado. Obrigada, deputado. E para a gente poder finalizar, queria finalizar aqui a minha fala só relembrando as informações mais importantes. Para os jovens de escolas públicas do segundo e do terceiro ano do ensino médio e para os alunos da educação de jovens e adultos do EJA, até o dia 30 de agosto, próxima segunda-feira, inscrições para o Trilhas de Futuro. São 40 mil vagas para 78 cursos técnicos profissionalizantes gratuitos, inclusive com vale transporte e alimentação cobertos pelo Estado. A inscrição pode ser feita pelo www.trilhasdefuturo.mg.gov.br. Obrigada. Muito obrigado, deputada Laura. Com a palavra, deputado Virgílio Guimarães. Senhores deputados, senhoras deputadas, senhores presidentes, vice-presidentes, doutor Jean, Antônio Carlos Arantes, farei um pronunciamento, espero que tenham paciência para isso, compreensão também,
um discurso em três tempos, até porque eu não tenho como fazê-lo diferente, sendo esse o primeiro depois de um longo tempo sem que eu venha a assumir essa tribuna. Fiquei afastado da Assembleia por recomendação médica, licenciado durante 2 meses aproximadamente, e hoje eu não poderia deixar em primeiro lugar de comunicar aqui através dessa tribuna que reassumo no dia de hoje integralmente as minhas funções de deputado estadual. Pronto para a luta, como sempre, como é do nosso feitio, pronto para assumir as tarefas a nós delegadas, os desafios que forem colocados. E assumir também agradecendo aquelas pessoas, sobretudo aqueles colegas aqui da Câmara, aquelas colegas aqui da nossa Assembleia Legislativa, que tanto me deram apoio, palavras gentis, palavras de reforço, de estímulo, de pedidos altíssimos, de orações, tudo isso, eu aprendi muito com essa solidariedade. Uma coisa que nem todas as pessoas sabem, mas quando você recebe com sinceridade o apoio, uma palavra de conforto, de estímulo, uma oração, independente da sua religião, se acredita ou não, você acredita pelo menos na ciência. Aquela palavra, aquele estímulo, aquele conforto íntimo que você recebe, tem um impacto positivo na saúde. Eu aprendi isso com intensidade. Isso tem estímulos hormonais, estímulos em diversas reações que o seu próprio organismo faz. Portanto, receba ou não como uma manifestação formal de apoio, solidariedade, nada disso. Receba como um abraço humano. Receba com o coração aberto. Receba sabendo que isso é importante. Receba uma pequena mensagem, um pequeno pensamento, sabendo que isso é sincero, que as pessoas estão com você e que elas gostariam que você estivesse rapidamente de volta. Isso ajuda. Portanto, é um agradecimento mais do que formal. É um agradecimento a todos aqueles que me cercaram durante esse período. E eu não poderia deixar de fazer referência a isso nesse meu dia de volta aqui. Terminou o meu período de afastamento médico aqui da Assembleia. Estou de volta, assumindo plenamente o meu mandato, mas deixando um recado muito claro para todos. Muito cuidado, cuidem-se, cuidem-se, cuidem-se. Porque ao se cuidar, você está cuidando também da sociedade. Você, ao cuidar de você, que é uma obrigação, você cumpre uma outra obrigação, que é cuidar também da sociedade. Eu próprio tenho essa experiência, já tinha 2 vacinas. Tomei 2 vacinas e, na minha opinião, estava tomando os cuidados. Mas esse vírus é tinhoso. Ele vaza, ele está em toda parte. Ele consegue, de alguma maneira, driblar as suas estratégias. Portanto, se cuide muito e se cuide sabendo que nada é infalível. Eu recebi uma carga viral alta, fui parar no hospital e depois eu tive mais 1 mês de tratamento, depois da alta pelo coronavírus, pela doença, pela Covid-19, ainda 1 mês de tratamento intensivo das sequelas. Foram várias no meu caso, talvez pela idade, talvez pelas comorbidades, talvez por azar, não sei. Nem todas as pessoas têm isso, mas saibam que o perigo ronda e, por isso, tome cuidado para si e para os demais. E não caia na conversa de que a vacina ela foi inútil. Mesmo aquela que eu usei me foi absolutamente imprescindível. Não para evitar o que ela não conseguiu evitar, que foi o contágio. A Coronavac, segundo as estatísticas, tem apenas 49,9. Qualquer coisa como metade da capacidade de evitar o contágio. Mas ela tem mais de 90% da capacidade de impedir o óbito. Portanto, no meu caso, que tive uma carga viral alta, segundo os médicos que me assistiram, quero
deixar aqui um agradecimento a toda a equipe do Dr. Frederico Tadeu, daquele que talvez seja um dos melhores médicos desse país, nesse setor. Eu queria deixar o testemunho dele, que dificilmente eu não teria escapado de uma situação iminente de óbito se não fosse a vacina. Portanto, nada de crítica, nada de querer desmoralizar uma ação eficaz, necessária, imprescindível, que é a vacina. Vacinem-se em si, estimulem a vacina, tome a segunda dose, tome a terceira se necessário for. Mas isso é um cuidado consigo, com sua família e é um cuidado com toda a sociedade. Durante esse período, colegas, deputados e presidentes, também houve um fato que eu não poderia deixar de registrar aqui, nesse segundo momento desse pronunciamento. Foi a votação do projeto de lei que se referiu à parcela do acordo da Vale, do famoso acordo da Vale, que passou por essa Assembleia. Eu sei que foi um tema polêmico, o Estado todo, a imprensa toda, se debruçou sobre o tema, cuja principalidade de assunto foi a questão de se deveria ou não atribuir-se uma parcela daqueles 11 bilhões, que eram 11 bilhões de reais, a parcela atribuída à Assembleia por ser atribuída ao Estado e, portanto, cabendo à Assembleia com o Poder Legislativo, definir os termos legais desse recurso, foi uma luta importante a participação dos municípios e, dentro dessa definição de participação dos municípios, ter uma participação autônoma. Isso já seria suficiente, deputados e deputadas, para merecer aqui, mesmo eu não tendo participado, eu já estava afastado da Assembleia, algumas pessoas, até por incompreensão, não vendo meu nome lá na votação, entenderam que tivesse de alguma maneira eu me eximido de votar, não foi isso, eu estava afastado da Assembleia. Isso me deixa mais à vontade para fazer um elogio cabal que farei aqui. Com toda a importância que teve a participação dos municípios, assegurada por essa casa, com toda a importância que teve assegurar a utilização autônoma desses recursos pelos municípios, a importância que teve aqui, nada supera, na minha opinião, o que foi a Assembleia dar uma demonstração de autonomia do Poder Legislativo. Nós vivíamos uma situação que eu diria quase que única na história do Legislativo, desse Legislativo, ou quase que dos legislativos em geral. Havia um acordo robusto de 11 bilhões de reais. 11 bilhões, não é pouca coisa. Um acordo assinado e um acordo transitado em julgado. Portanto, se dizia, altera-se o acordo em qualquer ponto, ele perde a validade, porque não se altera um termo já do judiciário transitado em julgado. Portanto, caberia à Assembleia o quê? Carimbar e dizer, virou lei, cumpra-se. Não foi a atitude dessa Assembleia. Mais importante do que a destinação dos recursos, que foi muito importante, foi a Assembleia não admitir que numa questão legislativa dessa importância, a Assembleia podia ser relegada à condição triste de carimbador oficial daquilo que chega pronto e acabado num projeto de lei. Aqui deixaria de ser o Poder Legislativo. O Legislativo tem que opinar e decidir, e não apenas engolir e carimbar. Foi essa demonstração de força que deu essa Assembleia. Vejo aqui os vice-presidentes, vejo aqui o doutor Jean, e vejo aqui também o deputado Antônio Carlos Arantes. Mas eu enxergo sentado aqui, vice-presidentes, o presidente Agostinho. Não sou aquele de fazer todo dia aqui o alto elogio da Assembleia,
até porque nesse caso fico à vontade, porque eu não participei, sequer votei. Não poderia fazê-lo. Então fico muito à vontade para dizer que foi talvez a página mais brilhante que vi essa Assembleia assumir. Ela entendeu que era o Poder Legislativo e fez cumprir o seu papel de Poder Legislativo. Ela alterou os termos daquilo que estava lá. Portanto, não assumiu o papel de carimbadora daquilo que ela está. E junto com o Ministério Público teve essa compreensão. O doutor Jarbas Soares Júnior, que também entendeu que a defesa da lei, que é atribuição do defensor da lei, que é o Ministério Público, tem que defender os dois lados da lei. Tanto defender a lei que diz que o acordo transitado e julgado tem força de lei, como tem que defender a Constituição, que diz que a Assembleia Legislativa é que define o orçamento, que define os destinos daquilo que chega a seus cuidados para ser definido o que fazer ou não. E essa dificílima equação foi feita e foi superada de uma maneira brilhante e sem paralelo, pelo menos no nível do meu conhecimento. Foi feito, o acordo valeu e a Assembleia valeu o seu poder de Poder Legislativo. Alterou naquilo que entendeu de essencial, manteve os termos do acordo naquilo que era essencial ao acordo, mesmo havendo divergências, mesmo havendo críticas pesadas ao projeto âncora, por exemplo, que é do anel rodoviário, do rodoanel. Mas, mesmo assim, a Assembleia mostrou que ela não se deixa subjugar. E o Ministério Público mostrou de Minas Gerais que ele é a busca da validação das leis no seu conjunto e não a imposição cega daquilo que lhe chega pronto e acabado, mas de buscar soluções. Parabéns, portanto, aos dois principais artífices desse trabalho, o nosso presidente Augustinho Patrus, presidente da Casa, e ao procurador-geral de Minas Gerais, doutor Jarbas Soares Júnior, que conseguiu, portanto, de alguma maneira, sair desse imbróglio, sair desse beco sem saída que aparentemente existia. E a Assembleia afirmou não só a justiça na distribuição dos recursos, como queriam a maioria dos deputados, mas, sobretudo, e acima de tudo, o que está escrito na história dessa casa é que a Assembleia afirmou inteiramente a sua condição de um poder independente, mesmo que tendo que ser harmônico. E essa independência foi praticada nessa casa de uma maneira brilhante e válida, o que mostrou que ela não se deixa capitular. Meu tempo já está se esgotando, senhor presidente. Eu gostaria de falar agora sobre temas atuais, mas o tempo que me resta é pequeno e o agradecimento era grandioso para que eu fizesse aqui e também o registro desse acontecimento ímpar, que nunca é demais ser repetido aqui nessa casa, esse reconhecimento da Assembleia mostrar que ela tem sua autonomia, isso tem que reconhecer. Ela vem reproduzindo isso em outros espaços do mesmo acordo, que é, no caso, do meio ambiente, que é, no caso, da questão do atendimento às famílias. Eu, apesar de ter interrompido, tem um pedacinho, que é o menor de todos, mas a nossa Comissão de Participação Popular está trabalhando na questão dos investimentos ali na calha do Rio Paropeba, e oportunamente quero conversar com a mesa diretora, vejo dois aí, até porque o trabalho não é de nenhuma comissão, é da Assembleia, de todos os deputados que fazem parte daqueles votados ali, têm que participar, mas, sobretudo, o trabalho, as comissões elaboram, mas quem apresenta é a Assembleia, como ficou marcado nesse episódio que acabei de acentuar, elogiar e dizer, a história vai fazer justiça a essa Assembleia que não se deixou dobrar. Tenho dito.
Muito obrigado, deputado Virgílio. Parabéns por sua fala e seja bem-vindo a essa casa. Estamos todos felizes com o seu retorno. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Na sua ausência, com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo. Senhor presidente, boa tarde a todos os deputados e deputadas, servidores dessa casa aqui, né? Público que acompanha a gente pela TV Assembleia, população mineira. Eu venho aqui nessa tarde aqui hoje aqui poder falar de um assunto que é muito importante. Eu queria falar o seguinte, né, para toda a população brasileira. Nosso país, durante uma pandemia, num momento que, né, a classe política, os poderes, né, os três poderes deveriam se unir para a gente poder combater essa pandemia, né, poder passar disso o mais rápido possível, e a nossa população, em vez de unir, está dividida. Hoje, me chamou a atenção que teve, né, uma reunião dos governadores sobre a questão aí, para poder, falando que está ferindo a democracia. Deixar bem claro, né, que eu respeito os três poderes, vou sempre respeitar, né, a gente tem sempre que poder respeitar a democracia, né, a gente nunca deve ser contra a democracia, deixar isso bem claro para vocês. Eu queria aqui falar para os governadores, chamar a atenção deles, né, que é momento da gente se unir, porque tem alguns governadores lá que querem ser presidente, a verdade é essa, né? Então divide para conquistar. O nosso país não é momento para dividir, gente. O momento do nosso país agora é de se unir para a gente poder combater essa pandemia. Mas eu queria chamar a atenção de todos os governadores aqui, porque aqui está o ranking, né, das gasolinas mais caras do Brasil. Então eu queria perguntar para os governadores se eles fizeram essa reunião hoje também e se uniram para tentar reduzir o preço da gasolina, porque já tem lugares, quer ver, eu vou dar o ranking aqui para vocês entenderem, tá, gente? Aqui, ó, Tocantins é o estado que tem a gasolina mais cara do Brasil hoje, R$ 7,36. Rio Grande do Sul, R$ 7,18. Acre, R$ 7,13. Rio de Janeiro, R$ 7,00. Bahia, R$ 6,97. Sergipe, R$ 6,78. Minas Gerais, nosso estado, R$ 6,75. Já está chegando a quase R$ 7,00 aqui também. Pará, R$ 6,69. Goiás, R$ 6,67. Ceará, R$ 6,62. Piauí, R$ 6,59. Paraná, R$ 6,55. São Paulo, né, Dória? R$ 6,54. Não vou ficar falando de todos os estados aqui, não, porque senão vai ficar longo, né? Eu queria mostrar para vocês aqui, né? Aqui estão os 10 estados com a gasolina mais cara do Brasil. Aí eu faço uma pergunta: vocês reuniram para poder combater esse preço da gasolina, reduzir o preço da gasolina? Vocês reuniram para falar sobre o ICMS, né, que é uma afronta à população mineira? Uma afronta ao povo brasileiro? Acredito que vocês não reuniram para isso, né? Então, sim, está na hora dos governadores se reunirem para pedir um pacto federativo. Eu, como deputado estadual aqui, eu protocolei aqui uma PEC para poder tratar sobre isso. Cobre das assembleias legislativas do seu estado também, governadores, para que a gente possa fazer um pacto federativo, né? Poder dividir as competências. Hoje a maior competência que tem hoje é do governo federal. Vamos dividir, vamos jogar a responsabilidade aqui para os governos também. Então, eu acabei de protocolar uma PEC dessa aqui também, né, e cabe às assembleias, não precisa ter todos os estados, mas a metade dos estados querer fazer, a gente consegue dividir um pouco a competência, jogar um pouco para o governo federal e jogar um pouco aqui para todos os estados. Então, está na hora dos governadores se unirem para poder defender a população, né? Está na hora de parar de teatro, né, pensando em eleição o ano que vem, e começar a pensar na população, né? Questionar os poderes, questionar o Congresso, que vem fazendo muita gracinha, né? Questionar o STF, respeita a todos os poderes, né? Mas será que a culpa do nosso país hoje só está na presidência? Então a gente tem que ser mais justo, mais equilibrado um pouco, né? O presidente Bolsonaro tem seus defeitos, como eu tenho meus defeitos, como todo ser humano tem defeito, né? Apontar o dedo é sempre mais fácil, né? Mas eu com humildade, eu penso o seguinte: eu tenho minhas falhas também como político, como deputado, como ser humano, mas não adianta querer jogar uma responsabilidade no país hoje em cima só de uma pessoa, não, né? Existem poderes, né? Existe presidente, existe STF, existe judiciário, existe congresso, existe assembleias, existe câmaras municipais, existem prefeitos. Então, governadores, vamos parar de fazer política, né, e começar a pensar no povo, entendeu? Que tal de vocês começarem agora a cobrar do congresso, né, uma reforma política? Por que vocês não cobram da Assembleia também, como eu fiz uma PEC aqui para acabar com penduricalho, com auxílios? Façam isso, cobram das Assembleias, como eu estou fazendo aqui também, para acabar com um pouco de privilégio, auxílio, até porque, governadores,
O orçamento é de vocês. O orçamento não é da Assembleia aqui. Os poderes são independentes, mas o orçamento de verdade mesmo é do Executivo. Então, faça aqui, ó, mandar projetos aqui para as Assembleias para a gente cortar um pouco dessa despesa que está alta, né, para a gente poder reduzir a gasolina. Porque muito desse ICMS que está cobrado hoje, que é um absurdo em todo o Brasil, não é para voltar para o povo. Acaba voltando para manter mordomia, privilégio, regalia. Está na hora de se mudar. Então, eu queria pedir aqui aos governadores, né, que parem de fazer politicagem e se unem. Não vamos dividir mais, não. Vamos se unir juntamente com o presidente, né, juntamente com os deputados, juntamente com os senadores, juntamente com o STF e começar a pensar na população brasileira. Parar de vaidade, parar de ego. Sabe, está na hora da gente se unir. É o único país do mundo que numa pandemia dessa, em vez de estar unido para combater um vírus, né, está dividindo para combater uma pessoa só, que é o presidente Bolsonaro. Tem meus questionamentos com o presidente, sei que ele falha, como a gente falha também, e sempre questiono, né? Mas a gente tem que ser justo, a gente precisa ser um pouco mais justo aqui nesse país aqui. Então, assim, eu queria deixar aqui esse recado para os governadores, parem de vaidade, parem de politicagem. Vocês estão fazendo a reunião aí agora aí, começa a fazer uma reunião para falar sobre a gasolina, para diminuir a gasolina. Isso precisa ser urgentemente. Fica à vontade, Bartô. Cleitinho, gostei muito do que você falou, que parece que o Brasil é o único país do mundo onde, no meio da pandemia, o povo se fica debatendo um contra o outro, em vez de se juntar e lutar contra a pandemia juntos, né? Então, eu fico vendo muito esse comportamento da população, e aqui eu chamo muita atenção, porque é uma coisa que eu falo diariamente, que as coisas acontecem é da população em geral. Muita gente espera que a mudança venha aqui, do parlamento, de onde estão os políticos e por aí vai. E eu falo bastante, Minas Gerais tem 77 deputados federais, estaduais, 53 federais, 3 senadores e 1 governador. Não são dessas pessoas que vai vir a mudança, e sim dos 22 milhões de mineiros. Então, uma estratégia de guerra muito simples é dividir para conquistar. Então, aquele povo que se permanece mais unido, que permanece coeso, que entende a diferença de uma ideologia de outro, mas está ali procurando o que está em comum para poder fazer acontecer, é muito mais forte. Então, só para deixar esse sinal aqui, que o povo realmente precisa se unir. Vou passar a palavra também para o nosso deputado estadual, né, o Grilo, nosso delegado, um grande amigo, um grande líder aqui dentro aqui da Assembleia. Aqui. Tem muita honra de estar participando com você dessa Assembleia, viu? Nessa legislatura agora aqui. A gente é novato, eu e você, mas você faz um excelente trabalho. Conta sempre comigo e fica à vontade. Obrigado, deputado Cleitinho. É somente para ilustrar tudo aquilo que você acabou de dizer. Nós temos estados que têm uma taxa diferente da nossa de Minas Gerais. Minas Gerais talvez seja um dos estados que cobra mais imposto dos seus habitantes. Nós temos a questão do IPVA, que para todos nós é 4%. Tem gente que paga menos. Nós temos a questão do combustível, do gás. Tem estado, por exemplo, me parece que Goiás cobra uma taxa menor, um tributo menor, valor diferente de alíquota, e virou uma guerra fiscal. O governo federal tem que adentrar para essa questão do Pacto Federativo para que todos os estados tenham a mesma competência e o mesmo nível de tributo para evitar essa concorrência. Você acha que uma empresa instala no estado de Goiás, na divisa ali, perto de Uberlândia, e não instala em São Paulo, ou aqui em Belo Horizonte, ou em Uberlândia? Por quê? Porque no estado de Goiás, os investimentos para o crescimento do estado é diferente. E é isso que nós precisamos aqui, que o governo do estado abra mão dessa questão de vaidade, que os governadores abram mão e não fique só uma decisão na mão do governo federal. Que os estados se unam, conversem entre eles, estabeleça valores iguais para todos os estados, para evitar o que nós chamamos de concorrência desleal. Muitas empresas preferem estar lá num estado, na divisa, porque ela cobra-se uma taxa menor dos impostos. Então, Minas Gerais é um estado que cobra muito imposto. Quando eu aqui cheguei, logo em seguida, teve-se um aumento aí de continuidade dos ICMs, que eu votei contra naquele dia. Também. Então, eu acho que o governo tem que fazer a parte dele. Você está todo coberto de toda razão, e nós, como deputados, como parlamentares mineiros, temos que participar e contribuir para isso. Devolvo a palavra. Obrigado, Grilo. Gente, eu queria só falar isso para os governadores, ter um pouco mais de humildade. Por mais que somos vários estados aqui, várias culturas,
Nós temos um país só, né? Aqui é o único país que chama Brasil, é uma nação. Então, está na hora de dividir, não. Está na hora da gente se unir. Então, pensem nisso. Faça essas reuniões, como vocês estão fazendo aí, para questionar o STF, que está querendo interferir no Congresso. O STF não é legislativo, não. Sabe? Legislativo é o Congresso para fazer lei. Questiona o STF, questiona todos os poderes, né? Questiona o Congresso também. Fique à vontade de questionar o Congresso, que esse dia para trás agora teve a ousadia, numa pandemia dessa, né, de poder aumentar um auxílio-saúde de R$130 mil. Eu falo, Cleitinho, mas o que tem a ver com o governador? É imposto, é dinheiro do povo, né? É um dinheiro que tinha que voltar para a população. Então, se vocês estão aí, né, para poder reunir, para poder representar a população, então represente o povo. Não fique aí representando eleição ano que vem, representando sigla partidária, representando seus interesses próprios, não, sabe? Represente a população brasileira. Sabe, briga agora para reduzir a gasolina. Um país que a gente está numa pandemia, numa crise dessa, chega uma gasolina a mais de R$7, sabe? Esses impostos que a população paga, que 50% de tudo que a população consome hoje é de imposto, né? Mas o imposto não volta para a população. O imposto volta para ficar bancando mordomia, privilégio. Então, questione isso aí, sabe? Questione as assembleias, né? Pede esse pacto federativo para a gente poder, né, dividir as competências, poder trazer mais competências para os estados. Então, faça isso. Questione, cobre. Não jogue a responsabilidade de um país numa só pessoa. Todos os políticos aqui têm responsabilidade. E está na hora da gente poder se unir, não é dividir, não, sabe? A gente tem que estar se unido, esquecer partido, esquecer eleição, né? Eu estou sempre aqui na maior humildade, que eu represento a população. Eu defendo as ideias, eu defendo as pessoas. Eu estou aqui para lutar pelo bom senso, pelo bem comum. Eu não estou aqui para defender partido, para defender ideologia. Eu estou aqui para fazer o que é justo e o que é certo. Então, eu peço aos governadores, né, que tenham mais humildade. E a hora que reunir, como vocês estão reunindo aí, e ficar nesse mimimi danado, começa agora a poder vocês se unirem para reduzir a gasolina. Como eu disse, né? A gasolina hoje está chegando a mais de R$7. E se não dá o grito, como eu estou dando grito aqui, daqui a pouco está 8, está 9, está 10. E a população brasileira? Até porque todo político que entra na política, como eu entrei, como vocês entraram, não é para defender a população? Então comece a fazer isso. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, deputado Cleitinho. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações e apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Decisão da mesa. A mesa da Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais, no uso das atribuições que lhe confere o inciso 18º do artigo 79 do Regimento Interno, e atendendo ao disposto no artigo 2º da Lei nº 22.858/2018, decide realizar consulta pública sobre a instituição do Janeiro Branco, mês dedicado à realização de ações educativas para a difusão da saúde mental. Sala das reuniões da Assembleia, 24 de agosto de 2021. Comunicações da Presidência. A Presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo 1 do artigo 103 do Regimento Interno os requerimentos número 9010, 9012 a 9018-2021 da Comissão de Educação, 9021, 9024, 2021 da Comissão de Administração Pública, 9027 a 9029, 9031, 9039-2021 da Comissão de Saúde. 9.033, 9.034, 2021, da Comissão de Meio Ambiente. 9.046, de 2021, da Comissão de Segurança Pública. 9.050, 2021, da Comissão de Direitos da Mulher. Publique-se para fins do artigo 104 do Regimento Interno, 24 de agosto de 2021. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões. Comissão de Desenvolvimento Econômico, reunião extraordinária de 19/8/2021, e Comissão de Agropecuária, reunião extraordinária de 24/8/2021. Cientes públicos. Requerimento sujeito a despacho do presidente. Requerimento ordinário número 781/2020, do deputado Dalmo Ribeiro Silva e outros, solicitando a convocação da reunião especial para homenagear a Associação das Defensoras e dos Defensores Públicos de Minas Gerais, ADEP-MG, pelos 40 anos de sua fundação. A presidência defere o requerimento de conformidade com o inciso 21º do artigo 232 do Regimento Interno. Requerimentos submetidos à votação. Entraremos agora na fase de votação.
Votação de requerimento número 7.979/2021 do deputado Bartô. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. Você acompanha direto do plenário da Assembleia Legislativa o momento de votação dos requerimentos que estão na pauta nesta terça-feira. Este requerimento em votação neste momento é do deputado Bartô, em que pede que seja encaminhado ao governador do Estado o pedido de informações sobre os termos do acordo assinado em 12 de maio deste ano entre o governo do Estado e as prefeituras municipais de Contagem e Belo Horizonte para a realização de obras de contenção de enchentes, conforme notícia veiculada pelo portal Agência Minas. Vamos conferir o resultado da votação. Votaram sim 11 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação de requerimento número 8.700/2021 da Comissão de Meio Ambiente. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. Este é o segundo requerimento em votação na reunião de plenário desta terça-feira. É um requerimento da Comissão Extraordinária das requerimento da Comissão de Meio Ambiente, em que pede que seja encaminhado ao Instituto Estadual de Florestas um pedido de informações consubstanciadas nos estudos realizados até agora, ainda que não concluídos, sobre os dados envolvendo o processo de concessão do Parque Estadual do Ibitipoca. Vamos conferir o resultado da votação. Votaram sim 10 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação de requerimento 8.790/2021 da Comissão Extraordinária das Privatizações. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação. Neste requerimento, em votação neste momento, a Comissão Extraordinária das Privatizações pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais um pedido de informações consubstanciadas em um relatório que contém o resultado financeiro, a evolução do endividamento, o número de funcionários, aportes de recursos recebidos do governo nos últimos 5 anos de exercício finalizados em 2020. Votaram sim 13 parlamentares, no voto não, no voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 8.791/2021 da Comissão Extraordinária das Privatizações. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação. Neste requerimento, a Comissão Extraordinária das Privatizações pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia Energética de Minas Gerais, a CEMIG, pedido de informações consubstanciadas em relatório contendo resultado financeiro, evolução do endividamento, número de funcionários, valor de mercado, aportes de recursos recebidos do governo estadual, bem como a população atendida no estado pela empresa e também pedidos de ligações pendentes nos últimos 5 anos. Vamos acompanhar o resultado da votação. Votaram sim 13 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 8.803/2021 da Comissão de Assuntos Municipais. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1.
Este é o último requerimento na pauta de votações do plenário desta tarde. A Comissão de Assuntos Municipais pede que seja encaminhado ao diretor-geral da Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário de Minas Gerais, a ARSAE, pedido de informações sobre a cobrança irregular de taxa de esgoto nos municípios atendidos pela Copasa e pela Copanor. Vamos acompanhar o resultado. Votaram sim 14 parlamentares, novo voto não, novo voto em branco, está aprovado o requerimento. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para as reuniões extraordinárias de amanhã, dia 25, às 10 e às 18 horas, nos termos dos editais de convocação. E para a reunião ordinária, também de amanhã, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Esse foi o deputado doutor Jean Freire, segundo vice-presidente da Assembleia, encerrando a reunião ordinária de plenário desta terça-feira. E nós vamos direto ao auditório José Alencar, onde está reunida a Comissão de Administração Pública da Assembleia.